A circulação do trem de passageiros da Estrada de Ferro Vitória a Minas será retomada nesta quinta-feira, dia 15, nos dois sentidos. Também será retomada a circulação no trecho entre Itabira e Nova Era, em ambos os sentidos. As viagens tinham sido suspensas temporariamente após as fortes chuvas que atingiram o estado do Espírito Santo e ocasionaram pontos de erosão em áreas próximas à ferrovia. No início deste mês, os passageiros que perderam alguma viagem podem solicitar o reembolso do valor investido no bilhete ou a remarcação em até 30 dias sem multas. Em caso de dúvida sobre os bilhetes, podem entrar em contato, os passageiros podem entrar em contato pelo canal de atendimento 0800 2857000, 0800 2857000, a ligação é gratuita.